conosco la tua strada, ogni passo che farai, le tue ansie chiuse, i vuoti sassi che allontanerai, senza mai pensare che come roccia io ritorno in te. Io conosco i tuoi respiri, tutto quello che non vuoi, lo sai bene che non devi riconoscerlo, non puoi, e sarebbe come se questo cielo in fiamme ricadesse in me. Cristiano Grillo e Jussara Lopes de Lima. O
contraente é brasileiro, auxiliar de administração solteiro. Nasci em Pedreira desse estado, a 4 de maio de 1978. Residente domiciliar nesta cidade, com o próprio nascimento, 235. Luiz Laércio Grilo, nascido 24 de março de 1951, e Dona Mari Eneide Verzani Grilo. Nascido em 25 de janeiro de 1949, brasileiros residentes domiciliares como contraente. A contraente é brasileira, industriária, solteira. Nascida em Capitão Leones das Marques, estado do Paraná, em 4 de setembro de 1976. Residente domiciliar nesta cidade, com o próprio nascimento, 235. Jorge Lopes de Lima, falecido em 17 de novembro de 1997, e Dona Laurentina Catarina de Paula, nascida em 1 de novembro de 1947, brasileira, residente e domiciliada com a contraente. A contraente, em virtude do casamento, passará a assinar Jussara Lopes de Lima Grilo. Regime adotado é de comunhão parcial de bens. Exibiram os documentos exigidos pela lei. Lide achado conforme, assinam o juiz de casamentos, os contraentes, as testemunhas, comigo substituta do oficial que escreve e assina. Quando manca il sole, se non ci sei tu con me, su le finestre mostra a tutti il mio cuore che hai acceso, chiudo dentro me la luce che hai incontrato per strada.
So this is who I am, and this is all I know, and I must choose to live for all that I can give, the spark that makes the power grow, and I will stand for my dream. Symbol of my faith in who I am. But you are my only. And I must follow on the road. Pede pra ele, pede que eu tô ocupado, sabe? Espera um pouquinho, espera que você vai assinar aí, cara. Agora, você vai ensinar aqui de que ele é livre, que ele foi batizado, etc, etc. Então, assim, o primeiro testemunho que ele vai fazer aqui. Vamos lá. Vocês estão assinando que vocês têm certeza que ele foi batizado, né? Do Cristiano e da Justara. Os que já assinaram, para ficar para lá. Os outros que são padrinhos da Justara e do Cristiano vão assinar aqui agora. Os padrinhos da Justara e do Cristiano. Você já assinou nada? Não. Frente, né, padrinho? Você na frente dele, seu marido. Outro casal do Fabinho, da Justara e do Cristiano. Os que já assinaram, então ele pode ir para lá, que eles viram a câmera dele. Eles já assinaram. A audiência na frente. Thank you.
E di aiutare. Thank you.
Estamos aqui presentes, Cristiano Grilo, Sara Lopes de Lima, Jefferson de Ribeira Cruz, Ribeira Cruz, Cianfilópolis, Ribeira, para contrair o fio sacramento do matrimônio. Hoje, dentro dessa Assembleia, faz o seu juramento de amor e fidelidade. E nós, aqui reunidos, vamos participar dessa celebração. Queridos irmãos, somos todos bem-vindos à Casa de Deus, a ordenação de reunidos para celebrar o matrimônio. E são três motivos que nos trazem aqui. Primeiramente, o espírito de fé. Fé na santidade do sacramento e na grande importância que esse ato religioso tem na vida do casal. Aqui estamos também para partilhar as alegrias desses jovens e manifestar a nossa amizade. E o terceiro motivo é nossa piedade cristã. Queremos nos entrar junto, que Deus nos faça sempre felizes nessa nova etapa de sua vida. Caríssimos irmãos, uma vida dor de matrimônio é só possível quando há verdadeiros que seguem o amor. São Paulo Apóstolo escreve aos seus discípulos e eles procuram encontrar o verdadeiro dom mais elevado. Tu lembra que se tivesse muitas qualidades, não tivesse um amor sincero e verdadeiro, isso de nada me adianta. E passa a dizer as verdadeiras qualidades no matrimônio da caridade. Caridade é paciente, a caridade é prestativa, não é invejosa, não se ostenta, não se enche de orgulho, nada faz de conveniente. Não procure seu próprio interesse, não se irrita, não guarda rancor, não se alegre injustiça, não recusire com a verdade, tudo escuta, tudo crê, tudo espera, tudo suporta, a caridade jamais deve passar. Prezados ouvintes, esse agora é um momento importante que nós vamos também manifestar em nome de Deus, né, essa bênção solene. Que vocês façam muito juramento, né? Agora a noiva que fala do esteiro, a noiva que fala do esteiro. Bem, querido noivo, vocês estão aqui na presença de Deus e entre a comunidade eclesial e os acolhe com muito carinho. É agora que o amor que os une será marcado por Cristo com um sinal sagrado. Porque é Cristo que abençoou seu amor. Ele já os consagrou pelo batismo. Agora, com o sacramento do matrimônio, ele vai enriquecer mais ainda as suas obras, para que vocês sejam sendo fiéis um ao outro. Portanto, diante da igreja, dessa comunidade, eu lhes pergunto. Cristiano Grilo Jussara Lopes de Oliveira de Lima. Jefferson de Ribeira Cruz, Ribeira Lúcia, Virolde, Rotenberg. É de livre e espontânea vontade que vocês vieram aqui para mim esse matrimônio? Sim, né? Abraçando o matrimônio, vocês irão prometer amor e fidelidade um ao outro. Vocês prometem essa fidelidade por toda a vida. E estão também dispostos a receber com amor os filhos que Deus vai confiar, educando a lei de Cristo da igreja? Sim. Para manifestar esse consentimento diante de Deus e sua igreja reunida, dá uma outra mão direita. O noivo segura a mão direita, dá a mão direita. Mão direita. Mão direita. Mão direita. Llegando a ser solamente de la alma.
Que Deus lhe abençoe os filhos com os amigos e a paz com todos os homens. Seja um mundo sinal do amor de Deus, abra uma porta aos pobres e felizes e um dia seja reconhecido na casa do Pai. E agora então você vem para lá. Vamos então agora dar início à nossa celebração da Eucaristia. Thank you.
padrinhos, meus parentes, né, meus amigos. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos de paz, o Senhor nos dá.
to the arms I love. Lead me like you did before. Touch me once again and remember when there was no one but you wanted more. Don't go, you know you break my heart. She won't love you like I will. I'm the one who'll stay when she walks away.